Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo bem. Onde eu cheguei do serviço, botar essa garrafa pra mim, que tem que levar ela de volta. E fui tomar uma cervejinha. A pessoa, ah, Sandra, o que que tá acontecendo? Você não postou vídeo, não gravou vídeo. Gente do céu. Olha como é que tá a minha pia. Ainda quer ver essa pia limpa mesmo. Ah, que pena, né? Tá tendo uma música acolá. Vamos lavar umas vasilhas aqui pra nós fazer o café, né? É, Sandra, o que que tá acontecendo? Você não postou vídeo esses dias. Não, gente, não tá acontecendo nada, não. Eu tô ótima. O que acontece é que a Jamile saiu. Luna? O que acontece é que a Jamile saiu. E eu fiquei só. E eu não gosto que a Jamile saia. Vocês sabem, né? Que eu detesto quando a Jamile sai de casa. E ela saiu. Deixa eu botar logo aqui a água do café no fogo. Como a gente vai passar o dia hoje em casa, vamos fazer um cafezinho pra nós tomar, né? Pra nós passar o dia tomando café. Luna, você não vai derrubar isso aí. Fazer muito café, não. E aí tem as pessoas que ficam diz que fica preocupada, né? Umas duas pessoas mandou mensagem pra mim que eu não tinha postado vídeo. Por isso, né, que eu não postei vídeo porque eu tô sozinha em casa, né? Cheguei, entrei pro meu quarto e fui descansar. Descansar não, porque conversar no WhatsApp, né? Com algumas pessoas que eu converso todo santo dia. E agora eu vou gravar um vídeo. Eu acho que vou gravar um vídeo curto, porque se eu gravar muito longo, eu não dou conta de postar aí, não. Vocês sabem, né? Que eu não aprendi direito. Agora eu não sei se eu vou lá embaixo comprar alguma coisa pra gente, pra nós tomar café. Ou se eu faço um cuscuz, ou se eu não sei nem se eu tô com fome também. Que é. Tá com fome, tá? Minha filha tá ruim, você não quer comer ração? Você não quer comer nada? Ontem eu cheguei cansada. Mas, rapaz, não sei se eu tenho uma bucha nova ali. Não fica bastando mais, não. A gente vai ter que descer lá embaixo para comprar. A gente vai levantar agora às 7h30. Sete e meia eu me levantei. Hoje eu falei assim, eu vou levantar bem tarde, vou dormir. Mas vocês acreditam que, tipo assim, no meio da semana a gente tem que se levantar cedo, né? Pra poder caminhar, pra ir trabalhar. Aí quando é no domingo, que a gente pode dormir até tarde, a gente não dorme. Eu não consigo dormir. Ai, que raiva que dá, ó. De aproveitar e dormir até, né, mais tarde um pouquinho. Não consigo, não. E tô aqui morrendo de sono. Na noite que a Jamile saiu, eu não dormi. Fui dormir era umas 3 horas. E aí, quando eu vou dormir, ainda fico tendo pesadelo ainda. Ai, que raiva que dá. Vou ver que pega um pano de prato.
Aí ontem eu tava falando com a Dona Maria. A Dona Maria passou lá onde eu trabalho. Aí ela falou pra ela que eu tava sozinha hoje. Ontem o dia, né? Sexta-feira à noite também. Aí lá, vai lá pra casa amanhã pra gente almoçar. Comer um peixe. Eu digo, ah, não, Dona Maria, não tô a fim de comer peixe, não. E também eu quero ficar em casa. Falei pra ela, eu quero ficar em casa, Dona Maria. Ficar em casa, tem umas coisas pra mim fazer, arrumar minha casa. Porque a Jamília arruma, mas ela não arruma do jeito que a gente, né? Do jeito que a gente quer. Lavar essa casa, vou limpar essa área tá. Mulher, só pegando os lixos e colocando pra ali, ó. Né, dona Luna? Olha o sol. O sol. Ai, ai. A Luna faz muita bagunça, a gente tem que estar sempre arrumando, sempre organizando a bagunça que ela faz. Ah, não, tem biscoito. Bolachinha. Ontem fiquei doida procurando um abridor de garrafa. Quase que não acho. Ontem eu cheguei para eu tomar uma cervejinha aqui, sentadinha, quietinha. Quieta não, né? Que ela não deixa de ficar quieta, não. Aí eu. Ver o que eu faço para nós almoçar. Não, desce aí. Vamos ver o que também a gente faz para a gente almoçar. Porque isso aí é eu e você, né, meu amor? Vamos comer alguma coisa, né? Ave Maria. Para! Deixa eu ver aqui. Cuidar cedo no almoço. Gente, tem tanta malmita aqui. Tem tanta malmita aqui que vem lá do restaurante. Vou ver o que é que presta, o que é que não presta, não tá jogando fora. Ai, Jesus. Tomate congelado. Ai, Luna! Vou tirar esse tomate aqui, vou deixar ele aqui fora. Isso aqui é porque a gente vai fazer carne com molho. Eu não sei se eu vou fazer carne com molho. Chambari. É tanta coisa. Até eu esqueço. Esse aqui, gente. O que vocês colocaram aqui dentro da geladeira? Carne. Isso aqui é um bisteca. Isso aqui é uma bisteca que ela tá até temperada já.
acho que eu não vou. Acho que eu vou fazer ela tipo cozida. Vou fazer assim uma carne com molho. Para que a Luna possa comer também. Porque tá comendo só comida seca, seca, seca. E ela não tá comendo ração. Ela não aceitou nenhum tipo de ração. Aí ela ficou. Coitada, minha filha. Ai. A Jamile comprou ração para ela, mas ela não gostou não da ração não. Vou deixar aqui e vou estar fazendo com molho. Olha o sol. O sol vem todo na cara, no rosto da gente. Tô procurando aqui uma colher. Desde quando eu saí, daqui nessa casa que eu voltei. Que eu não. Peraí. Desde quando eu saí dessa casa aqui que eu voltei, que eu não vi minhas coisas mais. Deixei tudo, tá tudo encaixotado ali dentro da caixa. Tá tudo encaixotado ali dentro da caixa ali as minhas coisas, que eu não tirei. Aí eu vou tirar só um pouco das coisas para mim usar. E as outras coisas eu vou deixar encaixotada. Até dar certo botar o tal do armário. Misericórdia, nunca tinha visto um trem tão difícil de resolver. Que gosta quando eu faço café. Uma menina diz que o meu café fica água de batata porque eu boto pouco pó. Mulher, mas isso aqui é o café maratá. Se eu colocar muito, fica muito forte. E a água e o café que eu faço é bem pouquinho. Não faço muito café, não. Ai. Luna! Paciência, minha filha. Vai se queimar, hein? Tá derramando café quente. Sai! Tentaram derrubar minha casa. Olha a minha cama. Olha que eu tô com. Ei, moça. Você não fica quieta nem um instante.
Bora tomar um café. Ai, Luna, calma. Tô com a cara inchada de dormir. Eu dormi cedo, acho que eu fui dormir às 9 horas. Que é, menina? Para! Vai caçar o que fazer! Vai! Vai caçar o que fazer? Como faz caçar, fazer alguma coisa? Ai! Eu tô falando, Luna! Eu tô falando! Acho que eu vou botar um pouquinho de feijão no fogo. Eu estou comendo só baião, gente. Só baião de dois lá no restaurante. E quando eu trago, só trago baião de dois também. Só que tem um arroz cozinhado que eu trouxe ontem, arroz branco. Aí eu vou fazer a carne. Vou fazer o feijão. Feijãozinho. E é isso. Aí vou lá embaixo ver se eu acho um pezinho de alface, alguma coisa pra fazer uma mistura aqui pra saladinha. Não sei se tem tomate, tem alguma coisa aí também dá certo. Não tá gostoso assim não, que nem vocês são acostumados a fazer, mas dá de tomar, viu? E mais tarde a gente come uma bolachinha pra enterter a fome, que eu tô com fome agora não. Mas eu tô acostumada a merendar todo dia de manhã cedo. Aí, você já viu, né? A gente acostuma. Vou limpar minha geladeira. Limpar não, né? Vou só dar um negócio assim. Não vou limpar ela, não. Tem que botar ela para descongelar. Ela tá congelada. Aí eu vou deixar para limpar ela depois. Pessoal, não se preocupa comigo, não. Eu tô bem, viu? Eu só não gravei vídeo, mas eu tô bem. Um beijo pra vocês, viu? Muito, muito obrigada por gostar da gente, gostar de mim, tá? Tô aqui. É porque eu fico. Ontem eu não gravei vídeo porque eu tava trabalhando, né? Onde foi corrido lá. Aí não tem, só tava tendo. Só é eu e o Rogério, né? E o André. O Adriano. É, André, gente, tu é doida. Aí fica ruim pra mim estar gravando vídeo com vocês. Fica corrido. Eu não tô nem levando o celular, tô deixando o celular em casa pra mim não ficar. É, mexendo no celular e atrapalhar meu serviço. Mas eu tô bem, viu? Vou gravar, vou arrumar minha casa. E aí, se der certo, eu gravo um pouquinho de vídeo. Se não der, vou gravar só amanhã. Amanhã é segunda, né? Aí começa de novo. Tô cansada, gente, ó. Eu tô cansada. Porque é longe o serviço, a gente vai e vem, né? A gente cansa. Aí uma hora que a gente tem para descansar, a gente tem que aproveitar, né? Vou pegar essas caixas que tá aqui, ó. Vou separar as coisas que eu uso mais. As que eu uso menos, eu vou atrapar elas aqui no negócio aqui, ó. Desocupar mesmo, a mesa está lotada de coisa. Por isso que eu nem gravo mais jantando, porque tá tudo tupetado a mesa de caixa. Aí tem que botar tudo pra cá e botar um bocado ali pro meu quarto também. Pra desocupar aqui, ficar o espaço. E também não vou lavar. Também não vou lavar roupa. Porque a gente me lavou, a roupa tá ali pra me drobar. Aí vou drobar, é só isso. Tá bom, pessoal? Vou lavar essas louças aqui, ó. Bem que vocês podiam me ajudar, né? Lavar. Mas não, vou lavar sozinha mesmo. Não precisa vocês me ajudar não, tá bom? Um beijo pra vocês. Muito, muito obrigado, viu? Pelo carinho que vocês têm comigo, com a Jamile, com os meus filhos, tá bom? Com meu pai, com a Dona Maria. Sou muito grata a Deus e a vocês, tá bom, pessoal? Um beijo e até o próximo vídeo.